Meu Deus.
Vicky! Olha pra mim! Olha pra mim, você mete essa bola logo! Ei, estou na frente, viu? Estou na frente! Thank you.
fundo, Marquinhos! Pera a bola! Ataca a bola! Thank you.
Fica aqui, gente. Fica aqui, por favor. Serginho aí do lado. Até antecipa aí, assim. Vai não. Opa. Deixa isso marcar. Essa mão do seu lado aí, Serginho. Pede, Renato.